36%. Está aí, baixado. Agora clique sobre ele. Clique em exibir, né? Clique aí para exibir ele. Dê um play aqui, dá um pause que diga, né? Agora eu vou clicar nesses três pontinhos aqui, ó. No seu aí, depende do seu celular, né? E vem aqui em compartilhar. E tá aqui o WhatsApp, que é o primeiro. Vamos clicar no WhatsApp. Vamos lá, tá carregando aqui. É muito lento. Pronto, apareceu. Vamos clicar em meus status, né? Vamos lá. Vamos clicar aqui nessa seta aqui, ó, verde. Está aqui o vídeo. E agora é só publicar aqui, ó, nessa seta verde também. Se você quiser colocar alguma coisa, coloque. Lembrando, é 30 segundos, né? Você pode pegar qualquer momento do vídeo aqui, ó, né? Aí você vai, ó, qualquer momento, se você quiser, em tal, vou colocar aqui mesmo essa segunda parte, clicar aqui, ó, e tá aí, está indo aí para o WhatsApp. Vamos já ver. Eita aí, ó. Eita aí, galera. Sensacional o vídeo do Facebook no status do WhatsApp. Então, esse é o vídeo de hoje. O link desse aplicativo vai estar na descrição aí. Beleza? Se você gostou, deixe seu like aí, que é muito importante. Se inscreva no canal. E tamo junto, hein?